Boa tarde, galera. Gente, ontem foi dia de cuidado de John John por causa da reação da vacina. Hoje é dia de eu cuidar de mim mesma, de mim própria. O tempo até nublou. Ah, meu cabelo tá desse jeito aqui assim. Aí eu vou colocar o meu cabelão, meu mega, porque domingo, né, é o aniversário do Diego, então eu quero estar assim, bem bonitinha. Aí eu vou colocar meu cabelão e tal. Isso, só mesmo. Aí pintar de preto. Eu acho. Vamos ver como é que eu vou ficar, né? Bom dia, galera. Olha como eu tô lindo, sentadinho. Oh, galera. Bom dia. Oi, gente. Oi. Ela também sabe sentar, ó. Estamos em gravação Ó. aqui. Nem caiu. Nem caiu ele. Gente. Um, dois, três. E vamos ver que hora cai. Eu não vou cair, não, mamãe. Oh, quase. Balança, mas não cai. Eu tô almoçando. Comendo tudo, né? Comendo tudo. Quero ver. Tô esperando. 5 dias pra comer uma garfadinha. Enrolando, enrolando. Tchau. Acabou, né? Tchau.